Isabel, o dia de hoje é especial, dia da reestreia do Caleidoscópio. Tava com uma saudade danada disso aqui? E afinal também, né, não é todo ano que temos no calendário dia 29 de fevereiro, não é mesmo? Então é assim, nesse clima de novidade, com tudo novinho, que recomeçamos aqui o programa de hoje. Para começar, vamos trazer um bate-papo hoje sobre corpo sarado. É, tem uma galera que tem aí, né, obsessão com o corpo. E com a saúde, será que também tem essa preocupação, hein? Pois é, além da malhação, entram dietas, suplementos e por aí vai. Nossa equipe foi a uma academia, ouviu um pouco então dessa galera, vamos ver. Por que você começou a usar suplemento? Inicialmente, quando eu comecei a treinar, eu usava à procura de um corpo melhor. Porque eu comecei, eu era muito mais magro do que sou hoje, então eu queria ganhar peso. Pra criar mais resistência física, mais massa magra, né, e crescer mais rápido. Eu uso whey protein, BCAA. O BCAA, ele ajuda a repor os aminoácidos, né, perdidos, não deixar fatigada a musculatura. O whey protein, repositor de proteína. Assim que você termina de malhar, é bom, é essencial tomar a proteína para poder nutrir os músculos. Quando a gente faz o uso sem o conhecimento, a gente acaba usando de forma incorreta. É, o que o amigo seu às vezes fala na academia, ó, toma esse que é bom, toma aquele, mas nem sempre o que ele tá usando é bom pra você. Ah, porque a questão era muito mais magro, entendeu? Era muito magro, aí meu primo tem uma loja de suplemento, aí foi a facilidade de eu adquirir e ter o conhecimento por que tomar o suplemento. Você tem um acompanhamento de nutricionista direto? Tenho, de 3 em 3 meses. Não, assim, profissional não, mas meu tio, ele tem um curso, né, de nutricionista, eu pego com ele mais ou menos as dietas. Não, não tem não, mas eu balanceio bastante, entendeu? Mas evito coisas gordurosas, frituras, mais massa magra. É, de acordo com dados da Associação Brasileira de Empresas aí de Produtos Nutricionais, a Abenutri, no Brasil, cerca de 4 milhões de pessoas fazem uso de suplementos. Será que esse consumo aí, né, para alcançar um resultado mais rápido? Ou realmente há necessidade de complementar a alimentação? Quais os riscos do uso indiscriminado aí de suplementos para a saúde? Quando a busca pelo corpo perfeito aí pode virar uma doença? O tema de hoje, então, aqui, né, no pain, no gain, é, a expressão é conhecida e traduzida a grosso modo aí, com, sem esforço, né, não há ganho. E você, concorda? Participe então com a gente pelo Twitter, Instagram e Snapchat no @caleidoscopio_tv. E tem promoções do programa pra você, olha só. Que tal começar a semana ganhando um par de convites pro cinema? É, lá no site da TV Horizonte você faz o seu cadastro pra participar. Hoje ainda vamos escolher um ganhador pra curtir um filminho no cinema com acompanhante. Se você é daqueles que já começam a segundona programando o próximo final de semana, então não perca a chance de passear no Parque Ecológico Vale Verde. Concorra a 2 ingressos para visitar este lugar que mistura cultura e lazer. Vá na página da TV Horizonte, na aba Promoções, e saiba como participar. Não fique de fora, então, das promoções nem do nosso bate-papo aqui de hoje, que conta com a presença do Guilherme Oliveira, né? Ele é nutricionista esportivo. Seja bem-vindo, viu, Guilherme? Obrigado pelo convite. Valeu, né? Você por uma aceitar. Uma satisfação estar aqui, poder passar um pouco de informação, né? Informação precisa. A gente sabe que hoje a internet dissemina muita informação, mas a gente tem que ter cuidado com o tipo de informação que está chegando, né, na gente, e se aquela informação é pra gente mesmo, né? Legal, Guilherme. Inclusive, porque nós vimos aí, né, logo no início do programa, um monte de especialistas, né? Galera que tá lá na academia se acha especialista, é por aí mesmo? É, com certeza, né? Vem muito de uma prática empírica, né? Uma coisa antiga. É, um amigo usa, acha que teve bons resultados, então ele já quer indicar para um outro amigo, mas a gente tem que lembrar que nós somos únicos, nós somos diferentes. Então, o que pode ser muito legal e muito interessante para uma pessoa,
pode para uma outra pessoa não ser tão interessante e pode até mesmo atrapalhar os objetivos dela. Legal, boa. Bom, começamos a dar uns recados aqui, né? O Vinícius Brandão também está com a gente, ele é educador físico e pós-graduado em fisiologia do exercício. Bem-vindo, Vinícius. Obrigado, obrigado pelo convite. Uma boa tarde a todos. Boa tarde. É um prazer retornar, já estive aqui há uns anos atrás e estamos de volta para falar de um assunto que considero importante, até porque hoje a informação, como diz o Guilherme, ela é muito acessível, mas o conhecimento ele é restrito. Então, eu acho que hoje o grande problema e a grande solução, a internet está aí para nos ajudar, ela vem com muita informação, se tivermos consciência, a gente vai conseguir evoluir e o conhecimento vai fazer com que essa informação se torne precisa. Legal, bom demais. O Guilherme até comentou ali, né? Retomou um pouquinho do que lá no VT, né, na materinha a gente viu vocês, quando apareceu assim, ah, meu tio tem uma loja e aí eu comecei a usar de acordo. Vocês ficaram meio incomodados com isso também, é por aí, né? Dá um certo incômodo para o profissional. Então, é uma situação que vem se tornando corriqueira. Hoje, o país permite com que você possa trazer, de uma forma mais fácil, né, alguns suplementos. É claro que existe o órgão que vai regulamentar, que é a Anvisa. Mas, então, as pessoas abrem hoje em qualquer lugar, de qualquer maneira, e podem vender sem uma prescrição médica. Porque hoje, uma loja de suplemento, ela não necessariamente precisa que você chegue com um documento endossando ou um médico atestando a compra daquele suplemento. E aí você compra o que você acha que pode ser melhor, muitas das vezes porque o seu amigo usa ou porque no rótulo tem o grande campeão mundial fazendo uma foto, uma pose, porque ele é patrocinado por aquele suplemento. Olha só, boa também, Vinícius. E o Marcelo Vinhes, que está aqui com a gente, ele é personal trainer e especialista em prescrição do treinamento. Bem-vindo, Marcelo. Olá, eu agradeço o convite. Boa tarde também. É um prazer falar, né, para esse público que adere à atividade física, né, que usa a atividade física ao seu favor, em busca de saúde. Só que, infelizmente, o que a gente vê não é isso, né? A gente vê hoje o mundo fitness sendo tomado pelo senso comum, e isso é um perigo. Fala-se muito de suplemento, fala muito sobre medicamentos, sobre hormônios, e é bom também a gente enfatizar a questão do exercício físico, né? O exercício, os movimentos, né? Fazer o seu corpo treinar o seu corpo. E a gente tem visto também que a cada dia tem sido tomado por questões de achismo. A pessoa vai lá, vê um vídeo, vê uma postagem, viu que a colega ficou bonita, que o amigo ficou forte, que os 40 de braço foi conseguido, e acha que aquilo é para ele, que ele vai conseguir aquilo rápido. Isso é um perigo, né? E aí nós temos aí as lesões, o overtraining, o overuse, até mesmo a morte súbita, que hoje é muito comum. Pena ser pouco divulgado, mas acredito que em breve isso vai tomar conta. E entre jovens também, que é bom da gente destacar, que é o nosso público aqui. Principalmente porque eles querem, né, esse resultado rápido e com um esforço mais, digamos, com moderado esforço, ou nenhum. Exatamente. Esse e é o como fazer problema. Assim, né, gente, para ajudar nesse processo? Assim, o jovem que está começando, né, a questão do ritmo, da intensidade, porque muitas vezes ele vê na internet ou ele acha que se ele fizer uma quantidade mais intensa, ele vai chegar num resultado mais rápido. E aí, com quais, né, a gente trouxe aqui um pouquinho dos profissionais, quais profissionais ele deve contar para ter essa assistência, essa assessoria, para que não caia numa dessa aí? Então, o jovem, pela própria natureza do ser humano, tem uma tendência de querer as coisas num tempo menor. Isso, essa pressa é da juventude. Ela é importante, ela faz parte. Então, cabe a nós, que já passamos por esse processo, entendemos que ele existe e que ele faz parte, podemos, de forma consciente, orientar que, para que um campeão do mundo se torne um campeão do mundo em qualquer modalidade esportiva ou em qualquer profissão, para que seja o melhor naquilo que você faz, você precisa de um tempo. E esse tempo, às vezes, não é o tempo que você preconiza. Às vezes, é o tempo necessário para que aquilo aconteça. Então, um dos grandes problemas hoje da suplementação, das atividades físicas, é o tempo. Eles querem ficar fortes para o carnaval ou para as férias. E, realmente, em 2, 3 meses, é difícil. Além de ser difícil, é perigoso.
E é complicado. Que é a questão da saúde que a gente quer muito frisar aqui no programa, como as dietas, né? O Guilherme, a gente tem ali, principalmente as mulheres, aquelas dietas malucas, né? A dieta de uma semana na sopa. De... E para um nutricionista, isso deve ser o fim da picada. É, né? Com certeza. O que acontece é que o hábito alimentar, né, ele vai variar de família, de região, né? Isso é uma coisa cultural, né? E hoje o que se busca é apenas o alimento que tem um resultado estético, né? Então a gente vê muito culto à proteína, a gente vê muito culto à questão dos suplementos alimentares. E o suplemento nada mais é do que uma forma de alimento em pó, né? O whey protein, que foi citado na matéria, que diversas pessoas gostam de fazer uso, nada mais é do que o soro do leite. Então, nós conseguimos, sim, ter um benefício através da suplementação, mas até uma das coisas que eu falo com meus pacientes, não é o que você toma para você ir treinar, é o que você treina para a gente ver o que você precisa tomar, né? E se é que precisa tomar alguma coisa. O suplemento hoje é uma ferramenta de trabalho, ele é uma realidade. Ele pode ser utilizado buscando esse fim estético, mas muitas vezes ele é usado por uma questão clínica, né? Nós temos pessoas hoje que têm alergias alimentares, intolerâncias alimentares, e uma forma de se tratar essas alergias e intolerâncias é utilizando a suplementação ou até mesmo alimentos livres de alguns que para aquele indivíduo seria nocivo. Né? Hoje tem muita questão ligada ao glúten, à lactose. Que virou moda também, né? Essa coisa dessa restrição. E a gente tem que ter cuidado com esse modismo, porque tem pessoas que não vão se beneficiar em dietas tão restritivas. E para algumas vai ser necessário, né? Um celíaco realmente, ele tem uma necessidade de não consumir glúten na dieta por uma questão clínica. Agora, será que todo mundo que quer baixar percentual de gordura, ganhar massa magra, precisa excluir isso? E lembrar que a base de tudo é a alimentação. O suplemento ele nunca vai conseguir fazer as vezes de um alimento. Eu digo no seguinte contexto, você não consegue viver uma vida somente à base de pó, shake e cápsula, né? Então, às vezes, um paciente procura a gente e fala, não, eu não gosto de comer salada, né? E, não, isso também para ganho de massa não precisa, porque isso não tem carboidrato, tem proteína, né? E, muitas vezes, é um alimento que vai estar tendo uma função reguladora, de eliminação de toxinas, de melhorar a absorção. E, muitas vezes, essas pessoas vão se perdendo em relação a essas informações e vão cada vez mais excluindo alimentos da dieta e, às vezes, não tem o benefício esperado. É uma vida restrita, uma vida sem graça, uma vida sem sabor e, muitas vezes, sem aquele resultado que ela queria obter. Legal. Então, essas mulheres que buscam essa perda de peso imediata, muitas vezes elas são acometidas por um efeito sanfona, porque fazem uma dieta muito restritiva, conseguem perder muito peso num curto período de tempo, mas não conseguem sustentar aquela dieta. E, muitas vezes, é importante um profissional... um avaliador físico, um fisiologista, um educador físico, até para avaliar essa perda de peso. Legal. Porque uma perda de peso oriunda de massa magra, por exemplo, não é interessante. Então, ela perdeu 10 quilos em um mês, com a dieta da moda. Mas será que foram 10 quilos de gordura? Né? Muitas vezes não. Vamos dar uma pausa e deixar esse assunto aí, essa pergunta, né? Essas coisas da moda, e a gente retoma esse assunto daqui a pouquinho, com pode certeza, ser? Claro. Você que está em casa e curtindo esse bate-papo, quer mandar perguntas ou comentar, então vá no nosso Facebook, facebook.com/programa Caleidoscópio TV. Nós temos também, né, o nosso telefone e também o WhatsApp, você pode participar a qualquer momento. Caleidoscópio vai para um rápido intervalo, daqui a pouco tem mais. Até já.